bem-vindos a mais um Além da Make. E o programa dessa semana tá incrível, hein, gente? A gente vai receber o Dr. Bactéria. Pois é. Vocês sabem o nome dele? Vocês sabem quem é o doutor por trás desse nome, desse grande influencer, né, que ele se tornou? É isso que a gente vai desvendar aqui no Além da Make. E além disso, gente, a gente vai estar com uma pauta pra lá de especial. Páscoa, né? Páscoa. Então a gente vai falar também dos tradicionais bolos de rolo. Olha, está imperdível. Então não sai daí e acompanha aqui comigo. Bom, gente, estou aqui hoje com esse doutor tão querido, né? Doutor mais querido do Brasil, né, gente? Doutor com nome inusitado, né? Porque doutor com nome de bactéria. Vai entender, né? Doutor Bactéria. Doutor Bactéria. Seja bem-vindo ao Além da Make. Eu tô sendo. Estou já, nossa, uma delícia. Estou lisonjeada em o doutor estar aqui. Pode ter certeza que essa lisonja é toda minha. Ah. Pode ter certeza absoluta. E hoje a gente sabe que o Além da Make já tem esse nome porque a gente vai muito além. Além aí da make, além das expectativas, além das bactérias. É, até você sabe que eu estou até meio preocupado, viu? Que você, quando fala assim, a gente não tinha combinado isso, mas vamos lá, já que estamos aqui, como fala, quem está na chuva é para se queimar. Exato. E quem está no fogo é para se molhar. É isso? É o contrário. Tá tudo certo, tudo certo. Bom, vamos conhecer um pouquinho mais da história desse doutor aqui querido, doutor Bactéria. Vamos ver a bio dele. Roberto Martins Figueiredo. Brasileiro, marido, pai, avô, mais conhecido como Dr. Bactéria, nome este consolidado ao participar do quadro Tá Limpo do programa Fantástico na Rede Globo. É biomédico, especializado em saúde pública e marketing, diretor da Microbiotécnica, conselheiro do Conselho Regional da Biomedicina, faz TVs, rádios, é consultor da Jovem Pan, tem 5 livros publicados, palestrante, faz campanhas publicitárias de várias marcas e tem se destacado como um grande influenciador digital, pois construiu uma influência e uma autoridade tão grande com seu público que não para de crescer em suas redes sociais. E atualmente está sendo muito disputado por grandes marcas. Seja muito bem-vindo ao Além da Make, Dr. Bactéria. Bom, bastante coisa, né? Coisas que a gente até não sabia, né? Inclusive, uma das coisas... O nome, como é o nome do Dr. Bactéria, ou o Dr. Bactéria é o nome, tem um apelido, como que é isso? Olha, atualmente eu falo que o meu nome é Bactéria, o apelido é Roberto. Tá? Que até em casa a pessoa já me chama de Bactéria. Jura que em casa também chama? Chama de Bactéria, Dr. Beto, Dr. Bach. Mas... Meu filho, ele é biomédico também, ele, o Instagram dele é coisa de Bactéria. Ele, olha aí, gente. O apelido dele é Bactéria na faculdade. Como é o nome do seu pai, Dr. Bactéria? É isso. E nasceu uma bactéria, nada certo, por isso está certo. Uma reprodução bactéria. De onde surgiu isso? Foi de um quadro, que eu sei que você tem um quadro fantástico. Sim. Enfim. Bom, mas é me fala. Interessante que eu peguei em 2001, eu comecei, a primeira vez que eu fui num programa, foi na Olga Bon Jovani, na Bandeirantes. Né? Aí eu fiz tudo, aí o Amaury Júnior, ele viu o programa, ele gostou e me convidou para fazer três programas com ele, que era o Mistura Fina e Dois Flashes. Aí foi um sucesso, foi muito legal tudo, e ele ia almoçar com o Jô Soares no dia seguinte. Eu fui almoçar, ele almoçou com o Jô Soares e falou de mim, e o Jô Soares me convidou para ir no programa. Sim. Aí eu fui no programa, dei uma entrevista, essa entrevista foi muito legal, que eles entraram até num concurso de entrevista que tinha em Portugal. Olha, gente, Dr. Bactéria é cultura. Nós ganhamos esse concurso, um ponto de concurso mundial, que foi de entrevista, melhor entrevista do ano, aquele negócio todo. E aí eu fui contratado pela Record, no programa da Claudete Troiano, no Atenote. Lá fazia um personagem que era o caçador de bactérias. Tem até aquela música, que eu ia na casa das pessoas, batia, não sei o que, tal. Escuta, que eu posso entrar, como é que é você? Esquente, eu sou caçador de bactérias, vamos entrar na sua cozinha, ver o que tem de errado, coisa errada, não sei o quê. Falando assim... Meu Deus, já pensou, gente? Nossa, falando assim, parece que todo mundo deixava entrar. Sim. Todo mundo, não era combinado. Mas é que o doutor deixava. É muito simpático, o doutor leva essa leveza, né? Fala das coisas sérias, né? É tudo muito sério, mas com uma leveza. Eu acho que é isso que faz com que as pessoas entendam. Direitinho, o significado, né? Exatamente. Que você tá querendo passar. E daí eu fui convidado para fazer o Fantástico.
da Rede Globo. Sim. Eu fiquei 3 anos com a Claudete, maravilhosa também, 3 anos com a Claudete, e fui no Fantástico. E lá, deu a maior audiência do Fantástico da época. Ela chegou a 48 pontos de Ibope. Olha, né? A seleção brasileira dá 43, eu dei mais audiência que o Neymar. Deu mais que a seleção brasileira, a gente, de Ibope, olha isso. Foi quando eu entrei na casa do Big Brother, que eu passei um dia na casa do Big Brother. Tá vendo, gente? Dentro da contaminação. Só que ele eu fui eliminado. Vai na casa do Big Brother, mas vem aqui também na Lenda Mente. Isso, aí eu fui eliminado. Tá? E lá, o pessoal do Fantástico, lá da Rede Globo, eles falam assim, pô, nós vamos gravar com aquele biomédico. Mas qual é o nome dele? Ah, gente, eu não lembro o nome dele, não sei o que. Tá. Aquele só fala de bactéria. Ah, o doutor das bactérias? Virou o doutor das bactérias, virou o doutor e bactéria. E foi ficando. Aí, então foi lá que surgiu o nome do doutor bactéria. Lá que surgiu o nome do doutor bactéria e ficou tão forte na época. Sim. Que o quadro chamava Tá Limpo. É. Caiu em 3 meses, caiu Tá Limpo e virou 4 anos com o doutor bactéria. Aí eu fui convidado para abrir o programa da Ana Hickman, né? Que ela fazia o Tudo é Possível. Fiquei 3 anos com ela. Uhum. Aí acabou o programa, fui transferido e fiquei 12 anos na Record. 12 Olha anos na Record só. Fazendo jornalismo com eles. Fica maravilhoso, como uma escola. Como pode, hein? Um nome, né? O doutor que fala das bactérias e ficou o nome dele. Hoje em dia ele é conhecido como doutor bactéria. Nem mesmo a família chama ele mais de doutor? Roberto Figueiredo. Ele tem que andar com o crachazinho, viu, gente? Sim. Não, a gente esquece, chama ele doutor bactéria. Mas é doutor bactéria, né? Às vezes nós somos tão íntimos que é doutor bactéria. O senhor se apresenta como doutor Roberto Figueiredo? Não, a pessoa não precisa apresentar. A pessoa fala doutor bactéria, doutor bactéria, doutor bactéria. E eu acho bacana. Quando o senhor fala assim, prazer. Prazer, Baque. Prazer? Baque. Olha só. Somos íntimos, né? Baque. Baque. Somos íntimos, então é Baque. Baque. Olha só, gente, virou até apelido. Não é à toa que virou meme, né? Vários memes aí, né? Porque. Acho que ficou uma coisa gostosa, que eu acho que. Que delícia, né? Esse jeito de eu falar essa assim. Essa interação. Você me viu? Sou eu. Sou eu. Não é um personagem, sou eu mesmo, tá? Porque eu acho que o melhor jeito de você levar a vida a sério é brincando. Sim. Você não precisa ser carrancudo, não precisa Porque ser nada. Porque já tem tantas coisas sérias, Nossa, né? Nossa, meu Deus do céu. E acho que com alegria, com leveza, as pessoas acabam aprendendo mais. Né? E a função do doutor bactéria qual é? É não deixar que a pessoa seja hospitalizada, fique Sim. doente. Porque errar, todos nós erramos no dia a dia, né? Todo então. Mundo, né? Todo mundo. Eu até brinco, né? Que eu encontrei o Jô Soares, né? Encontrei o Jô Soares há pouco atrás, do Danilo Gentili. E ele me perguntou, falou, puxa, você falou no meu programa isso daqui há anos atrás, 2001. E as pessoas ainda fazem muita coisa errada, né? Você não fica Sim. chateado, eu falo, Sim. Mas Jô, se as pessoas tivessem feito tudo certo da primeira vez, ninguém me chamava mais. Por isso eu acho ótimo, que as pessoas podem errar. Não, e fora que assim, as pessoas vão, né? Popularizando, né, gente? Isso. É muita gente, né, que nasce todos os dias, né? Isso, então... até aquela história que vem nos desinfetantes, não sei, viu? Mata 99,9% das bactérias. Então, você se perguntou por que eu não mato aquele 0,1? Por quê? É porque sou eu. Isso. Gente, ele é o próprio TikToker, viu? Ele tá muito influenciador. Eu não estou aguentando isso, gente. Eu estou muito ultrapassada, entendeu? Mas agora tá na moda essa tal das trends, né? Trends, eu né, ia entrar nisso, mas ele já tá falando, vocês viram, né, gente, como ele tá moderno. Ele já está falando das trends. É que eu fui contratado pelo TikTok, por fazer vídeos, né? Tá bom pra você? Tá bom? Pois é. Então, e o pessoal fala que tem um grupo pessoal maravilhoso, pessoal fantástico mesmo. Nossa, aprendo pra caramba com eles, que eu não sabia, nunca tinha feito TikTok. Eu falei, olha, o negócio da dancinha eu não sei fazer. Será que você não sabe? Não sei nada fazer esse negócio aqui. Ai, gente, será que a gente vai saber isso hoje? Fico duro aqui, fico duro. Fico duro. Mas eu também não sei. Mas eu faço o que você inventar, eu topo, né? Que maneiro maravilhoso, topo, né, gente? Né? Então, e eles estão me ensinando muito. Então, o que faz? Eu vi aqui, você tem YouTube, você tem Instagram e você tem o TikTok. É impressionante como cada uma tem a sua característica de vídeos. E cada uma tem o seu público, né? Tem o seu público. YouTube são vídeos grandes, você pode falar vídeos de 8 minutos, 9 minutos, 10 minutos com explicação. O pessoal tem paciência de ver. Sim. O do Instagram, dá para você escrever para explicar o vírus. O pessoal gosta de Exato. Ler. Exato. Né? O Olha TikTok como... é só visual. É vídeo, gente, vídeo, ele tá vídeo, dando vídeo. Aula aqui hoje. Ele tá dando aula. É só que tem que aprender com eles. Tá? Mas... Então... Você tá ensinando, né, para eles, né? É, não, isso é coisa que eu aprendi, que não adianta você fazer um vídeo de um, que eu falei, vai ser fácil, eu faço um vídeo e vai para todos.
totalmente diferente. Não, é totalmente diferente. O público é totalmente diferente. E o bom é que o doutor está conseguindo abranger todos esses públicos, é. Né? Não, e é assustador. Eu fiz um vídeo que eu coloquei em 3 dias, já teve 6 milhões e 500 mil visualizações. Olha, gente. É coisa de maluco. Não é brincadeira, não é para qualquer um, 6 milhões e 500 mil visualizações. Foi coisa de louco, né? Assim... Então, e como é pode, assustador. Né? Porque uma coisa, por exemplo, o TikTok, eu às vezes não consigo entender muito como que funciona ainda, mas claro, eu vou ficar craque assim que nem o doutor. Não, não sou craque não, gente. O doutor vai me ensinar aí como que as dicas, sim. Né? E como que o doutor vai assim, navega de uma rede para outra, assim, com uma facilidade, eu acho isso incrível. Ah, você tem que estar com a cabeça aberta. Tem que estar com a cabeça aberta. Esse é o segredo. Tem que evoluir. Se você não evoluir, você fica parado. Gente. Evolução. Essa é a palavra de hoje, hein? Tá. E a pessoa que você é hoje não tem nada a ver com a pessoa que você era ontem. Exatamente. E não vai ter nada a ver com a pessoa que você é amanhã. Exatamente. Tá? Você não Olha tem só, que... gente, eu tô tendo uma aula aqui hoje. Eu não preciso nem fazer entrevista. Eu tô tendo uma aula aqui hoje. E o doutor me fala uma coisa. Como é a sua vida? O senhor é casado? Tem filhos? Como que é a sua vida? Sim, bom, eu sou casado, tenho 3 filhos maravilhosos, 2 netos, né? Um menininho e uma menininha, lindos. Você faz lindos, TikTok com os netos também? São muito pequenininhos, uma é recém-nascida. E com os filhos? Filhos? Meu filho tem um filho que é biomédico também e grava para mim. Ah. E outro filho que ele fez administração e ele faz as edições dos vídeos. Então, uma coisa só, muito gente, caseira. Tudo em casa, né? Tudo em coisa casa. Muito caseira. A gente mas faz... eu quero saber se eles fazem os vídeos, fazem TikTok com o doutor também. Não fazem, não. Meus filhos são mais... Olha, gente, o pai é mais moderno, né? O pai é mais moderno. É até engraçado, porque às vezes eu bolo as coisas assim, igual eu fiz um vídeo... Que eu falei, eu bolo assim, que eu arranjei uma máscara de marciano, muito bonita, toda linda, desse camão assim. O doutor que arrumou. Eu arranjei uma máscara e falei, putz, sabe o que eu vou fazer? Que você tá fazendo aquelas misturinhas caseiras? Uh-huh. Então eu vou bolar um negócio assim que eu pego, que eu fiz teatro, né? Uh-huh. Então eu pego, faz esse negócio assim, eu puxo uma toalha, cai em cima de mim, uh-huh. E ele fica filmando na toalha. A hora que eu tiro a toalha, eu tô com a cara de marciano, fazendo que eu tenha virado monstro. Do tipo Jack, o monstro. Meu filho, pai, você vai fazer isso? Nossa, isso não é sério, não sei o que tal. Então, ele falou, o que é sério? É ele que fala, então eu que tenho essas ideias malucas. Sabe o que eu penso? É o seguinte, ótimo. Teve a ideia, faz. Tá certo. Deu errado, tá certo. Aí vai como ensinamento, mas tenta, você tem que tentar. Acho que não é tentar, é fazer, né? Fazer, porque vamos se a gente falar, vamos tentar, você não faz. Não, então, faz, deu errado, fazer. Você não vai fazer, deu certo, vamos seguir essa linha. Até que nós abagachadinhos, ai, negócio. Não, ele tá incrível, gente, ele tá incrível nas redes sociais. Quem não acompanhou, vamos ver um pouco, vamos ver alguns aqui, que a gente vai mostrar aqui pra vocês acompanharem. Não precisa fazer tudo isso para demonstrar que o celular é mais contaminado do que a sola de um sapato. Você precisa higienizar todo dia e nunca use álcool gel ou álcool 70. Por quê? Porque eles contêm água. Use álcool isopropílico. Pega um lenço de papel ou então paninho e passe levemente. Nunca encharque, porque você não mata bactérias por afogamento. Eu sei que você está gostando muito de conhecer esse ser especial que é o Dr. Bactéria. Mas a gente vai para um rápido intervalo e já voltamos. O melhor do Brasil está aqui. Vegano e artesanal. Bruma fixante. Tecnologia que vem da natureza. Resistência. 100% brasileiro. Vitamina C. Linha de beleza Cláudia Zani. A mistura que faz a beleza do Brasil. Voltamos do intervalo e agora a gente continua com o nosso programa. Bom, gente, agora a gente vai falar de um assunto pra lá de delicioso, né? Porque a gente tá em que mês? Mês da Páscoa. Mês de falar de chocolates. Mas será que não teria uma alternativa para quem não quer tanto chocolate ou quer sair um pouquinho do tradicional ovo de Páscoa de chocolate, que é uma delícia, né? Mas será que a gente não tem uma alternativa também?
Até para isso que eu trouxe aqui o Wilson Júnior hoje, que ele vai falar um pouquinho dessa tradição que ele trouxe, que é uma tradição do bolo de rolo, né, de Pernambuco, que na verdade a empresa dele chama Bolo de Rolo Pernambucano MP, não é isso, Wilson? MP Limitado. Seja muito bem-vindo ao Além da Make, Wilson. E eu quero que você fale um pouquinho sobre essa tradição do bolo de rolo pernambucano, né, que a sua empresa trouxe para cá, para o interior de São Paulo, que quase a gente não ouvia falar de bolo de rolo pernambucano, né, Wilson? Então, me fala um pouquinho sobre a sua empresa, o que a sua empresa trouxe para cá, e depois a gente vai falar dessa novidade, hein, que eu quero falar aí para vocês da Páscoa. Primeiramente, obrigado pela oportunidade, Claudinha, de estar aqui, né, falando do nosso produto, da nossa empresa. Começou em 1999, uhum, com a minha mãe, lá em Recife, Pernambuco. Hoje, a minha mãe tem uma produção que ela manda para um pessoal dos Estados Unidos. E aí eu tive a ideia de quase quatro anos atrás, vai fazer em julho agora, trazer para aqui, para São Paulo. Uhum. A gente montou lá em Jundiaí a produção. A sede é em Jundiaí. A sede, né, é lá em Jundiaí, certo, a produção. E tá um sucesso. Quando veio essa ideia, foi da Patrícia, foi sua, de trazer também o bolo, fazer do bolo tradicional, do bolo de rolo, um ovo de Páscoa, né? Em formato de ovo de Páscoa. E qual o diferencial de comprar só o bolo de rolo, de comprar esse bolo de rolo de Páscoa, né? Nessa época de Páscoa. Como que ele é feito? Qual a diferença? De onde veio essa ideia? Essa ideia foi maravilhosa, né? O mercado hoje, eu trabalhei numa grande multinacional, Claudinha, e eu tenho essa ideia de sempre estar inovando na nossa empresa. Inovação. E aí a gente pensou nesse produto. Lá em Pernambuco, ele já trabalha forte com esse produto, sim, inclusive a concorrência. E aqui em São Paulo a gente praticamente não vê esse produto. Foi uma novidade, porque eu mesmo não conhecia. Isso, então, para assim, presente. O sabor dele, né? Na verdade, isso, ele é feito com a massa tradicional do bolo de rolo. Sim, exatamente. Certo? Mas ele tem o chocolate também, para não perder o gostinho da Páscoa, né? Creme cheese. Olha chocolate só, branco. Fala tudo que tem aqui, fala tudo. Ele até se empolga, gente, o olhinho brilha. É maravilhoso. Quem experimenta... Não troca, né? Não troca, de jeito nenhum. Claro. Então, gente, é isso. É uma boa alternativa aí para você que não quer inovar, né? Quer dar um presente, porque isso aqui é um presente de Páscoa, né? Não é só um ovo de Páscoa, é um presente. Então, você que quer inovar, quer trazer novos sabores aí, né? Para as crianças conhecerem, porque... Se eu, que era adulto, não conhecia, imagina as crianças, né? Paulistas, crianças de São Paulo. Bom, e toda a região aqui, ele atende, ele tem vários pontos de venda. Exatamente. Mas também pode entrar em contato direto aqui com ele pelo direct, né? Porque ele responde todo mundo que entra em contato, não é isso? Sim, sim. E quem quiser revender, como é que funciona? Então, a gente atende para CNPJ. Tá. Né? Basta ser uma pessoa jurídica. Pessoa jurídica. Hoje a gente está em mais de 300 pontos de venda, interior de São Paulo e na capital. Tá. E precisa ter, nem que seja uma MEI. Então, eu vou deixar aqui as suas redes sociais para quem quiser mais informações sobre bolo de rolo, como revender ou alguns pontos aonde encontrar o bolo de rolo pernambucano MP. Gente, porque é único, viu? Esse bolo de rolo é único. E tem também a opção dos pequenininhos para festa, gente. Olha só. E de todos os sabores, viu? É isso mesmo? Exatamente, Clone. Então, quem quiser encomendar... Sim, é casamento. Qualquer tipo de festa, evento, tipo de só evento. Encomendar a quantidade que quiser, sim, sim, que eles fazem no capricho aí para vocês, olha. Exatamente. Embalado, gente, um a um. Isso. Muito delicado, gente, muito delicado. Então, para aquele chá, isso, da tarde com as amigas, é uma boa opção também, hein? Verdade. Comendo os bolinhos de rolo aqui, ó, põe em cada xícarazinha, olha que chique. Então, é isso. Obrigada pela sua presença aqui, fiquei muito feliz com você aqui. Eu sou fã, gente, dessa pessoa aqui, como empresário, como pessoa, sim, dele e da família, né? Não só dele, como da esposa também, que ela é que faz toda a parte ali, né? Que põe a mão produção, na massa. É. Então, eu quero te agradecer muito e quero te desejar muito sucesso. E com certeza as pessoas vão querer experimentar isso daqui. Gente, é uma delícia. E
não poderia deixar de agradecer a Deus nesse momento. Sim. Tá? E é o quê? É o melhor bolo? E o melhor bolo de rolo do mundo. Bolo de rolo pernambucano MP. Bom, doutor, a gente viu aí uns dos seus vídeos, né? Bom, de muitos, né? E como são os números, né? Os números são altíssimos, as pessoas vêm, repercute muito. Como que é feito toda essa... Primeiro, como que é feito tudo isso? Você já falou que vem um pouquinho da cabeça do senhor ter umas loucuras assim. E é um que filma, um filho que filma, o outro que edita. Como que é? E essa rotina também, como é que é? Todo dia grava? Ah, praticamente todo dia que eu escuto, que eu tenho que aproveitar a situação. E a ideia é nova, né? É a ideia nova. Então, qual é aproveitar a situação? Meus filhos trabalham. Fiz trabalho, então às vezes estão cansados, não sei o quê. Então eu chego para eles assim e falo, vamos gravar hoje? Primeira coisa, não, hoje estou cansado, não sei o quê. Tá vendo, gente? Não é só na minha casa que acontece isso. Quase todo mundo, né? Não é só na minha casa, viu, gente? Quase todo mundo ajuda isso daqui. Que acontece isso, que eu quero fazer as coisas. Ai, hoje não, mãe, hoje não. Ah, mas e principalmente assim, então o que é que eu faço? Sábado e domingo. Sai domingo. Aproveita só que deles. Sábado e domingo eles estão trabalhando, então não sei o que tal. Então eu faço umas chantagezinhas com eles. Não, isso de vídeo eu não estou fazendo só para mim, é para todo mundo. Aí rola. Olha só, mas gente, eles gostam. Eles acham minha loucura, mas uma loucura positiva. Sim, que eles ficam super animados. Nossa, agora eles já chegam até. Mas você fica acompanhando assim, as trends que estão em alta nas redes sociais, você fala, putz, eu quero fazer mais ou menos assim. Olha, eu quero fazer isso. Falando de determinada coisa, porque daí o senhor... Eles dão dica... Adequa, né, com o que você quer falar. E o pessoal do TikTok tem uma agência de publicidade que é ligada a eles. Sim. Né? Essa agência de publicidade e mais o pessoal do TikTok, eles ficam em contato comigo. Uhum. Então eles ficam dando ideia. Puta, tem uma trend nos Estados Unidos que vai estourar no Brasil. Vamos fazer já alguma coisa disso? Que quando estourar, o seu vídeo já está rolando. Sim. Sabe? Então, por isso que tem. Aí, aí é que deixa o doutor mais doido ainda, aí, né? Então, aí eu comecei, aí eles viram que eu sou meio pirado, aí meio eles louco. Eles adoraram o negócio. Então, isso. Tem o pessoal do TikTok, que eles até me fizeram até um convite para mim, achei muito legal tudo, que eles querem me, além de representar o TikTok, eles querem me representar também. Né? Ai, que bacana. Bacana, doutor. Então eles querem apresentar. Mas foi isso, foi uma. Parabéns, uma conquista. Feliz, foi uma conquista dos dois. Mas é muito merecido. Foi o que nós fizemos, muito eles merecido. Começaram a ver, começaram a gostar. Sim. Então, essa daqui, que deu esses 6 milhões e 500 mil, foi da minha cabeça, que eu cheguei de viagem. Olha só, gente, os números: 6 milhões e 500 mil pessoas. É, quase. E fora quase 1 milhão de seguidores que ele tem no Instagram. É. E o senhor sabe os números que o senhor tem no TikTok. Ah, sei. No TikTok nós estamos com 3 semanas, já está com 200 mil seguidores. 3 semanas, gente. 200 tá mil bom. Seguidores. Agora já ganhei um prêmio do YouTube. O Dr. Bactéria, um prêmio do YouTube, aquela um cartazinho. Já está em quantos? De 120 mil seguidores. De 100 mil, eles dão com 4, né? Olha. E estamos com 910 mil. Seguidores olha no Instagram. Quanto público o senhor atrai. Eu acho bacana, né? Acho legal. Mas dá muita responsabilidade. Sim, são pessoas sim. que eles vão seguir. Eles vão seguir. Bom, como exemplo, eu vou até dar um exemplo do meu diretor aqui. Sim. Ele viu a sua trend lá da garrafinha, sabe? Que chuta a garrafinha. Ah, aí que fala que tem um númerozinho embaixo. Sim. Se tiver determinado número, não é pra comprar, porque pode ser cancerígeno. Quando ele viu, ele jogou, ele realmente chutou a garrafa dele, sim. entendeu? Porque tinha o número que o doutor falou. Nunca use plásticos que contenham o triângulo da reciclagem com o número 3 ou o número 7, porque eles podem conter bisfenol A e vai te alterar toda a sua parte hormonal, inclusive dando até câncer. Utilize todo qualquer número que esteja dentro do triângulo da reciclagem, que não seja nem o número 3 e nem o número 7. O meu diretor aí já tá falando para mim ficar quieto, para mim falar mais, porque eu quero ir além aqui, vamos, né? Vamos. Além do tempo que eu tenho de entrevista, vamos. Né? Mas eu preciso saber disso. Sim. Preciso falar uma coisa. Tá, vai, estou preparado com o meu coração. Preciso falar, não, é uma pergunta primeiro, depois prepara o coração. Tá. Bicarbonato e vinagre. Bicarbonato e vinagre, eles podem ser utilizados desde tudo, né? Desde que a reação, os dois juntos, você diz? Não, é porque, os dois? Porque eu sei que o doutor fala muito de
limpeza com vinagre, limpeza com bicarbonato. Maravilhosos, são maravilhosos. Eu, assim, depois que eu descobri o doutor na minha vida, bicarbonato eu uso pra tudo. Mas, então, se você usar bicarbonato e vinagre na tua casa, são maravilhosos, serve pra tudo. Desinfecção, higienização, desodorização, limpar chuveiro. Dispensam até muitos produtos caros, nossa, né, doutor? Nossa, meu Deus do céu, limpar micro-ondas. E os dois juntos, eles reagem e se neutralizam. Mas você pode usar os dois juntos, por exemplo, pra desentupir uma pia. Tá? Se você jogar bicarbonato e depois jogar um copo de vinagre, a pia desentope. Você faz isso uma vez por mês, você não precisa usar nada daquele inferno químicos, colorido. Sabe aquele inferno colorido? Sei, não precisa usar nada desse negócio. Verde, sei lá, essas coisas. Inferno colorido, né? Não precisa usar nada desse negócio que é muito tóxico. E você desentope a sua pia. Para iniciar esse procedimento na Cláudia, nós vamos fazer o revitalização labial. Esse procedimento eu vou limpar a pele, vou tirar toda a maquiagem que tiver na redor dos lábios. Nós vamos passar um produto que chama ácido hialurônico. Ele vai dar uma hidratação no lábio mais profunda, é uma hidratação profissional. Nós vamos usar uma caneta de microagulhamento. Essa caneta ela possui algumas agulhinhas que ela vai perfurar o lábio superficialmente e vai penetrar esse ácido hialurônico. Nós vamos fazer uma finalização com um gloss up. Esse gloss é o da Cláudia Zani. Então nós vamos usar para finalizar esse lábio, porque o lábio dela já é bonito, já tem contornos, ela não precisa de um preenchimento labial. Precisa só de uma revitalização que vai hidratar esse lábio, vai tirar aquelas casquinhas que ficam no lábio, que a gente vai puxando, aquelas pelinhas, isso vai sumir, vai eliminar e o gloss vai usar em casa, que nós chamamos de home care. Bom, gente, vocês viram o quanto de informação valiosa que ele trouxe aqui pra gente hoje, né? Além de todas as tendências aí de TikTok, redes sociais. Gente, foi incrível. Mas eu preciso fazer um convite aí pro doutor. Eu topo. Além da make, além de tudo mais. O que você inventar, eu topo. O que você inventar, eu topo. Topo, ixi, é por isso que eu gosto dele, gente. Eu amo esse doutor. Bom, já que o doutor é craque aí no TikTok, tá? Falou que não é craque nas dancinhas, mas eu tenho minhas dúvidas. Sou meio duro aqui. Topa fazer uma dancinha comigo? Topa, vamos falar. Faz junto, a gente fazemos sim. Será que eu vou conseguir, gente? Ele vai conseguir mais que eu. Eu não tenho nada que eu sou aceitando. Bom, doutor, mas obrigada. Muito obrigada por estar aqui hoje. Eu amei, gente. Ele é muito fofo, gente. Eu amei o doutor aqui. Sei que a gente acabou não falando tanto das bactérias. Falamos sim. Mas tudo. O foco hoje era conhecer o doutor Roberto Figueiredo. O doutor por trás do doutor Bactéria, né? Que é o grande... Que, na verdade, é o grande criador, né? Do doutor Bactéria, né? Então... Obrigado, adorei. O que era. Adorei, você é maravilhosa com o seu programa. Gente, não é de graça que a pessoa faz sucesso, sabe? Tem uma coisa muito séria, muito amor envolvido aqui. Só vindo aqui para sentir todo esse amor que é envolvido, nela, na equipe dela também. Uma coisa muito gostosa. Essa é a razão do sucesso. Ele é demais, né? Isso. É o sucesso dele, né? Olha só, gente. Não precisa mais nada, não precisa nem entrevistar. Já fluiu, assim, ó. Então é isso, doutor. Mas a gente vai fazer a trend. Deixa. Será que rola, gente? Será que não rola? Tô até aquecendo aqui já. Vamos aquecendo aqui. Vamos lá pra nossa trend, então. Bom, gente, o programa de hoje chegou ao fim. Tenho certeza que vocês curtiram bastante, né? Doutor Bactéria, bolo de rolo, momento autoestima, muita coisa, né, gente? Muita coisa gostosa. Mas espero vocês na próxima quarta-feira em mais um Além da Make, aqui na BRT Channel, às 19h30. Thank you.
deixa todo mundo pulando de... Do Dr. Bactéria, né? Que é o grande... O grande... Quem ia falar? Criador. Criador. Grande bactéria. O araque, quando toca, deixa todo mundo pulando de pipoca.